Em um museu pequeno do Canadá, existe um cofre antigo que ninguém jamais conseguiu abrir. Ele foi encontrado no porão do Hotel Vermilion, datado do século XIX. O cofre foi transferido para a exibição. Mas desde então, começaram os mistérios. Ele emite barulhos metálicos do lado de dentro. Estalos, batidas e, às vezes, algo que soa como um objeto rolando. Vários especialistas tentaram abrir. Serras industriais, ferramentas especiais... Nada funciona. A fechadura é de um modelo antigo, mas ninguém consegue decifrá-la. E qualquer tentativa de perfuração simplesmente falha. O mais estranho? Cães levados ao local reagiram com inquietação. Como se houvesse algo vivo lá dentro. Alguns acreditam que o cofre esteja vazio. Outros que ele guarda documentos valiosos ou algo que deveria permanecer trancado. Mas o fato é, ele continua fechado. E os sons não param. Se você gosta de mistérios reais como esse, curta, compartilhe e se inscreva no canal. E comenta aqui, você teria coragem de tentar abrir esse cofre?